roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like. Passando mal, vão. Falta de ar. É o tempo seco. É nada, é o calor. Pode ser. Pode ser. Quê? Tô andando. Just come, we must never stop the way, yeah. Birds jumping and I hear my name. Galera do canal, nós vamos começar um novo quadro no canal de terror. Nós vamos começar sábado, nós vamos em vários lugares pra encontrar a lenda pra vocês. E vai ser um novo quadro no canal. E ele vai participar, e meu outro primo vai participar também. Nós vamos em várias lendas, né, primo? E olha ali quem tá ganhando. 0-0. Tá de 0-0. Tem que sapecar ele. Vou ganhar dele. E vai começar sábado essas lendas. Aí, quando eu for, eu vou levar lanterna também. Vou procurar uma lanterna pra mim. E vou botar os vídeos fora pra vocês agora pro canal. E eu quero que vocês dêem uma ideia também de desafios também, porque de trollagem, que eu vou fazer uma trollagem com eles também. Eles vão ver o que é bom pra tosse. E outra, tem mais uma coisa também que eu quero pedir pra vocês. Fala de lugares, tipo assim, que tem aqui em Cachoeiro ou de fora, de terror pra nós ir, porque nós vamos começar esse quadro, aí vocês podem dar sugestão pra onde nós podemos posar. Aí vocês me falam. Vou ganhar dele agora. Fui! Mata do cemitério do Coronel Borges. Tomou uma lenda aqui, prima. Aí nós vamos fazer vídeo de lendas no Coronel Borges. E nós vamos tomar café no cemitério. Olha lá. Ih, como é que nós vamos? Bonitinho. Vou comer pão, café? Tá de Nike, veste nóis. Você. Só Nike, só cortar. Um dia aí, só. Nós vamos lá? Vou. Posso ir com você? Vou. Não, vocês estão. Pega o capacete embaixo. Ah, lá que você vai animar. Vocês vão ver se quer falar assim, nossa, que menino desanimado. Você vai? Mas você vai? Tá em cima aí, você botou pra carregar, ué. Tá lindo. Então leva. Você vai também? É quanto, amor? Vamos embora. É, ele me ganhou de 4-0, tá? É? Ele me destornou. Espera que eu já volto. O que você tá fazendo? Vai também? Então bora! Eba! Eba! Olha, não vou filmar o vídeo agora. O vídeo de olhar estrela já. Agora não vou filmar o vídeo que nem do Renato hoje. O Renato também é foda, XJ dele, cê é louco. Tem como você ganhar XJ por 15 mil, velho. No bingo sorteio, eu acho. Falaram que vai ter lá no Vagalume. E a menina da minha sala quer vender uma 750 por 3 mil. Vale a pena? Fazer. Cadê? 750? Tá chegando 250. Cê é louco. Mas não. Ah, tô animado. Pera aí, vó. 250. É a sua. A sua é 250, né? Ah, nossa. Eu sei, pô, tem que botar borrado. Nossa. É. Tem que borrar pra lá. Na edição.
Vou mostrar, meu Deus. I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take a walk, Savannah. Lions gone and come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Savannah, I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all. Savannah, I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take a walk. We'll be right back.
Thank you.
Ô, irmã! Ela tá aí? Tô. O anjo não veio, ó. Gente, até que filho. Vou tomar um café, vamos. Aqui, vamos tomar um café. Muito ruim, né? Olha isso aí, Dudu. Acabou isso. Vou trazer uns caçadores de lenda monstro pra vocês. Nós estamos dando um rolê de moto. Esse vídeo vai ser hoje pra vocês. Vou editar direitinho. Vai ficar louco. Fui. Bom, você que abre. De mel. É, o mais importante é o troco, Tom. É lógico, né? Isso aí. Ó, vê se tá certinho. Não roubei não, tá? Não. Agora nós vamos comer, sabe o quê? O pão de mel. É, rapaz. Não é fácil não, hein? Não. Ó, papão. Querem? Já volto. Só não botou na internet. Daí. Você é muito apressado, velho. Porra, o pãozinho deu. Meu Deus do céu, que pão de mel é esse? Eu tava querendo andar com você. Pão daquele lado, meu, pega lá. Outro? Pão gostoso! Vamos na língua de novo, então. Aqui, ó. Aonde, aonde? Só no Thank you.
gravando. Vai, Gil, que a moto tá ali. Pegar essa moto das duas aí, ó. Tá só uma olhinha de meia hora. Atrasado da escola. Tô muito.